Latin America Cities Conference. For me, it's a pleasure. I would like to thank all of you that are present. President of the Apex Brazil, Mr. Roberto Jaguaribe, Susan Siegel, that I know for some time, President and CEO of the American Society, the Council of the Americas, several ambassadors here, other authorities, the press, ladies and gentlemen. Senhoras e senhores, I'm gonna talk a little bit about the global economy, brevemente sobre a economia global, e depois falarei sobre as perspectivas para o Brasil. The current world economy is particularly, então, a economia global complex, you want, é complexa ou interessante, se preferirem. On one hand, por um lado, we have quite a bit of temos muita incerteza política na arena global. Estou falando de incerteza nas políticas, riscos nas políticas, e ao mesmo tempo estamos diante de uma situação de recuperação cíclica na maior parte das regiões da economia global. Então, vamos começar com a incerteza. Temos incerteza nas políticas em algumas economias mais avançadas. Temos questões como, por exemplo, comércio. Se vamos continuar no caminho da globalização e liberalização que nós tivemos nas últimas décadas, ou se isso vai mudar. E como isso impactará a economia global? No caso do Brasil, teremos um impacto mais indireto. Estamos nos estágios aí de abertura, então é o comércio, o tamanho do comércio aí da economia brasileira ainda é certo. Então, haverá um impacto limitado das medidas comerciais. No entanto, se a economia global desacelerar, teremos uma queda de produtividade afetando todas as economias do mundo, sejam avançadas, emergentes, incluindo o Brasil. Também há incerteza com relação à normalização das condições monetárias, principalmente nos Estados Unidos. As taxas de juros estão aumentando. Há uma expectativa de expansão fiscal. A economia nos Estados Unidos parece estar perto do emprego pleno, e isso pode levar a um aumento dos juros, das taxas de juros nos Estados Unidos. Em outras regiões, como Europa, é mais provável que o estímulo gere crescimento, mas não uma resposta de política monetária no curto prazo. Esta assimetria entre a etapa do ciclo, a fase do ciclo nos Estados Unidos e outros países, tende a pressionar as indústrias americanas, mas também tende a fortalecer o dólar americano. Para nós, no Brasil, somos bastante resilientes e a balança de pagamentos está em uma posição relativamente forte. Vou dar três números. Primeiro, o nosso déficit de conta corrente foi de 1,3% do PIB no ano passado. É um número relativamente baixo
por padrões internacionais. O Brasil tinha um déficit de conta corrente de quase 4,5% há poucos anos atrás. Agora nós estamos em 1,3. O IDE está em 4,5%. Então, o IDE está em torno de 3 vezes o déficit de conta corrente. E nós temos reservas da ordem de 20% do PIB. Então, os números são 1,3 de déficit, 4,4 de fluxo de investimento externo direto e 20% de reservas. Então, dessa vez, do ponto de vista do balanço de pagamentos, nós estamos bem mais sólidos, bem mais fortes. E, ao mesmo tempo, somos mais resilientes em outros aspectos. A inflação está mais controlada. A expectativa de inflação e a nossa principal linha de defesa, que é da taxa de câmbio flutuante, por exemplo, eu disse que a situação global é interessante, porque há essa incerteza que eu mencionei, e há o outro lado, que é a recuperação estrutural, que parece estar relacionada a muitos participantes do mercado. Então, nós vemos o mercado de ações subindo, os ágios depreciando, e isso é sinal de que a economia global está se recuperando. E não podemos descartar que a possibilidade desse cenário continuar por algum tempo. Eventualmente, nós vamos ter que ter ganhos de produtividade, investimentos em infraestrutura, e isso será o próximo desafio, primeiro nos Estados Unidos e depois no restante do mundo. Então, onde é que o Brasil se encaixa no mundo como esse? O Brasil já mudou de trajetória nas suas políticas. Nós podemos dizer que estamos em uma agenda de reformas que não se restringe a apenas uma reforma específica, lógico. As pessoas dão muita atenção a uma reforma mais do que a outra, justamente. Por exemplo, a aprovação da emenda constitucional que limitaria os gastos, o teto de gastos para os próximos 20 anos. Então, recebeu muita atenção. Agora, trata-se de uma reforma previdenciária, lógico, porque uma das questões mais prementes aqui é a dinâmica fiscal ao longo do tempo. Eu disse para vocês que a gente está numa agenda de reforma porque também houve uma reforma na educação, também na regulamentação de petróleo e gás. Vemos muitas mudanças acontecendo nas empresas estatais, como Eletrobras, Petrobras, também mudanças no impacto no desenvolvimento nacional. Então, o Brasil, nesse mundo tão incerto, agora está iniciando uma agenda de reformas. Essa agenda de reformas vai ter bons resultados, principalmente no que diz respeito à percepção dos riscos aqui no Brasil. A gente viu que os credit default swaps chegaram a mais de 500 pontos no ápice da crise. Agora baixaram para por volta de 230 pontos. E eu ainda acho que o CDS pode melhorar ainda mais se a gente conseguir levar essas reformas adiante
e permanecemos na trajetória, no caminho certo. O Brasil está se recuperando de uma recessão profunda. Os últimos anos, os últimos dois anos foram muito difíceis em termos de crescimento. A recessão já perdura dois anos seguidos. Agora, tudo indica que a economia se estabilizou e que a recuperação provavelmente vai começar ainda no primeiro trimestre desse ano. No último trimestre desse ano, nós vamos poder comparar ao último trimestre do ano passado, 2016. E quando a gente fizer essa comparação, a gente vai ver um crescimento de mais ou menos 2,5%. E a gente acredita que, uma vez iniciada essa recuperação, quando chegarmos a 2018, estaremos numa situação muito melhor. Então, com essas reformas e com essa redução do risco, a gente espera ver uma recuperação da economia. Agora, para essa recuperação é necessária uma contribuição por parte da política monetária. Afinal de contas, essa é uma das responsabilidades do Banco Central. Hoje em dia, o Banco Central controla a inflação, gera as metas da inflação e também tem a responsabilidade de supervisionar e regular o sistema financeiro. Quanto ao controle da inflação, inicialmente, nós buscamos ancorar as expectativas. Ou seja, em 2017, 2018 e nos anos seguintes, a inflação vai continuar caindo no Brasil. Vou passar os números para vocês. Em 2017, segundo as previsões dos analistas de mercado, né, o que a gente chama de pesquisa de foco, eles estimaram a inflação em 4,15%, ou seja, um pouco abaixo da meta de 4,5%. Esperam que haja um aumento no ano que vem, estimam que a inflação no ano que vem, no ano seguinte, seja 4,5%, e também em 2019 e também em 2020, 4,5%. Então, essa é a mesma meta que nós temos para 2017 e 2018. Atualmente, então, as expectativas da inflação estão ancoradas. Então, essa é a missão do Banco Central, manter esse ancoramento, essas expectativas ancoradas. Quando isso tiver sido feito e o governo dê prosseguimento à sua agenda de reformas e quando a economia começar a melhorar, quando a atividade econômica começar a aumentar, aí nós veremos uma queda da inflação nos últimos seis meses. As últimas estatísticas vieram em fevereiro. Se a gente analisa os 12 meses que se concluem em fevereiro, a gente vê que a inflação já caiu para 4,8%. Há 14 meses, em dezembro de 2015, a inflação estava em 11%. A inflação de 11%. Então, em mais ou menos 14 meses, passou de 14% para 4,8%. A inflação. E, com isso, veio uma maior flexibilização da política monetária. A gente reduziu as taxas de juros em 200 pontos base, de 14,25% para 12,25%.
Isso faz parte de um processo. O mercado espera que a política monetária continue se flexibilizando cada vez mais. Isso é uma outra forma de você falar que a expectativa é uma queda das taxas de juros. E isso tudo faz parte da contribuição do Banco Central para o crescimento econômico. Agora, a política monetária não é o único elemento à disposição para garantir a recuperação. Nós precisamos trabalhar em vários elementos para garantir essa recuperação de modo sustentável. Antes de mais nada, precisamos dar prosseguimento à agenda de reformas, começando com a Previdência Social, depois a reforma trabalhista, a reforma fiscal. É uma agenda que, se for levada a cabo, vai aumentar muito o potencial de crescimento no país. Em segundo lugar, há também o que chamamos de micro-reformas, ou seja, mudanças na forma que as pessoas, no jeito que as pessoas fazem negócios, para melhorar o ambiente de negócios, por exemplo, com garantias mais viáveis, com custos reduzidos. E aqui, nesse ambiente de negócios, nós estamos desempenhando o nosso segundo papel, que é o que chamamos de agenda PC+, que é uma tentativa de reduzir os custos no sistema financeiro nacional. E, ao fazê-lo, ter-se uma intermediação mais eficiente, com um custo de crédito mais baixo. Na agenda macroeconômica, também existe, então, esse elemento, que é o PC+, cujo objetivo é, mais uma vez, reduzir o custo da intermediação aqui no Brasil. Esse custo é elevado por vários fatores, mais alto do que a gente queria que fosse, e a gente então vai trabalhar de forma sustentável e estruturante para tratar desse problema. Então, macro-reformas, micro-reformas, né, que tem a ver com o ambiente de negócios, e, em terceiro lugar, precisamos precisamos continuar a incentivar os investimentos, principalmente em infraestrutura. Recentemente fizemos o leilão dos aeroportos, também de infraestrutura de transmissão energética. Então, a gente está vendo evoluções. A gente precisa, no entanto, de ainda mais investimento em infraestrutura. Essa combinação de política monetária, macro-reforma, ambiente de negócios e investimento em infraestrutura serão suficientes para que a gente chegue onde a gente quer chegar, que é um ambiente de recuperação sustentável e crescimento futuro. Eu disse que atualmente a política monetária está se flexibilizando. Ou seja, estamos reduzindo a taxa de juros. Mas também estamos reduzindo a taxa de juros real. O que é a taxa de juros real ou nominal? É a taxa de juros relativa à inflação, que é o juro verdadeiro, né? Então, é a taxa de juros menos a inflação. É isso que é a taxa de juros real ou nominal. Quando a gente calcula corretamente essa taxa, usando uma perspectiva ex ante, olhando para o futuro, ou seja, uma decisão que você toma hoje, e você quer prever quais vão ser a taxa de juros nos próximos 12 meses relativa à inflação que vai ser pago nos próximos 12 meses, ou em relação à inflação que nós temos no momento. Então, esse é o indicador mais importante. É esse índice
que as pessoas usam para tomar uma decisão. A taxa de juros real. Não lhes importa o que aconteceu 1, 2 anos atrás. Eles estão fazendo uma decisão, tomando uma decisão perspectiva para o futuro. E aqui, por exemplo, se vocês tivessem que investir durante 12 meses aqui no Brasil, e você fosse analisar a inflação, você vai ver que o índice atual nominal é de mais ou menos 5%, que para padrões internacionais é um pouco alto, mas considerando a história, o histórico brasileiro, a gente vê que vem acontecendo essa convergência nos últimos 10 anos. Como exemplo, nos anos 90, o índice real ficava acima da inflação, 20%. Na década seguinte, caiu para uma média de 10%. Em seguida, foi reduzida para mais ou menos 5%, que é onde estamos agora. Mas essa média inclui aquela fase em que ficou por volta de 2, 3%, ou seja, completamente insustentável. E durante a crise chegou a 9%. A taxa, o índice real, chegou a 10% em 2015. Agora desceu de volta para por volta de 5%. Quando você analisa a taxa de juros, não do mercado, mas sim quando você ouve os especialistas de mercado, eles dizem que provavelmente a taxa de juros vai continuar caindo. Quando a gente pergunta qual é a expectativa para os próximos 12 meses, levando-se em consideração a expectativa de inflação, eles preveem um índice real de mais ou menos 5,5%. Se você quiser comprar um título indexado, ou seja, a inflação mais alguma coisa, esse alguma coisa representa a taxa nominal, a taxa real, que atualmente paga mais ou menos 5 a 5%. Então, na minha opinião, esse é o patamar do índice, dos índices reais, nominais. Historicamente, esses índices estão mais baixos do que já estiveram nas últimas 3 décadas. No entanto, eu acho que a gente consegue melhorar ainda mais. Para a gente continuar reduzindo o índice real aqui no Brasil, a gente vai precisar analisar a taxa de juros estrutural. No resto do mundo, a gente chama isso, no jargão do Banco Central, de taxa de juros neutra, porque é a taxa de juros que não causará nenhum aumento nem uma queda da inflação, ou seja, é aquela inflação na meta. Esse índice vai depender da eficiência da economia, da produtividade da economia. Da execução de reformas, do controle fiscal. No sistema financeiro, essa taxa nos informa quanto crédito livre nós temos em relação ao crédito direto, quanta intervenção na economia e quanta intervenção também no sistema financeiro. Tudo isso junto nos leva ao índice ou à taxa de juros neutra. Aqui no Brasil, a gente vem tentando fazer isso, reduzir a taxa de juros estrutural. Isso nos ajudará na nossa situação atual. Para finalizar, gostaria de resumir o que eu disse na minha apresentação. Primeiro, falei sobre a economia global. Sim, há muita incerteza de políticas, muita incerteza com relação ao aumento das taxas de juros no mundo, principalmente nos Estados Unidos, mas também há uma recuperação gradual nos Estados Unidos, na Europa, no Japão, na China. Todos estão um pouco melhor do que antes e isso ajudará a economia global. No Brasil, nós estamos aí muito envolvidos com a nossa agenda de reformas e mudamos a direção das políticas, o que ajuda a reduzir as percepções de risco. Isso nos ajudará a recuperar
retomar o crescimento. Nós esperamos uma retomada de crescimento neste trimestre, nos próximos trimestres, bem como no próximo ano. A evidência empírica corrobora o papel importante da política monetária e a política econômica em geral para o controle da inflação. A política monetária no Brasil deverá contribuir para o crescimento com apoio de outras políticas, reformas macroeconômicas, ambiente de negócios e investimentos em infraestrutura. É importante ancorar as expectativas antes de iniciar o processo, e não o contrário. Não, iniciar um processo para depois ancorar as expectativas. Não é assim. E uma política econômica com foco em reformas, aliada a um foco monetário e controle da inflação, levará a resultados de longo prazo com controle da inflação e estabilização da inflação. Se o Brasil continuar com as reformas e ajustes, teremos uma recuperação econômica mais rápida e a geração de empregos e renda para a população brasileira. Estou convencido disso. Muito obrigado. Thank you very much, Mr. Golfan, presidente. I also just wanted to say thank you very much to the Council of the Americas. Gostaria de agradecer ao convite do Conselho das Américas para vir aqui. Então, como o senhor mencionou, parte do papel do Banco Central é constantemente avaliar os riscos no Brasil e no exterior. Queria começar falando sobre um tema que todos estão falando aí nos últimos dois dias, que é o escândalo de corrupção na indústria da carne. Então, a Polícia Federal, com suas operações, devido a isso, vários países decidiram interromper as importações do Brasil, acho que Egito, Hong Kong, enfim. Dado o tamanho dessa indústria, mais de 10 bilhões de dólares de exportações aí do Brasil, alguns economistas estão dizendo que isso poderá ter um impacto, mesmo que pequeno, sobre a recuperação econômica no Brasil. Qual a sua opinião? Isso é um exagero? Ou isso pode potencialmente representar um risco à recuperação? Os bancos centrais têm a tarefa de procurar riscos. Então, eu posso falar muito sobre os riscos na economia, mas este risco específico é um risco no qual eu não estou diretamente envolvido e não estou em posição de comentar no momento. Basicamente, nós buscamos as consequências, procuramos as consequências de qualquer choque à economia. Estamos otimistas de que estamos no caminho certo. Nós enfrentamos desafios de tempos em tempos, mas se olharmos para o último mês, veremos que há uma direção clara e que as coisas vêm evoluindo de forma positiva. Outra pergunta difícil sobre o outro escândalo, ou o escândalo de corrupção, que é a Lava Jato e a corrupção na Petrobras, que trouxe muita incerteza política nos últimos dois anos no Brasil. Estamos esperando para ver quem poderá ser investigado aí pela Suprema Corte. Então, esta investigação e toda a incerteza gerada, até que ponto isso causa problemas para as reformas? As reformas ainda são viáveis? Muitos ministros parecem estar envolvidos, né, em esquemas de corrupção. O Banco Central trabalha de forma muito técnica e direta. Nós olhamos coisas aí do ponto de vista macroeconômico, como, por exemplo, expectativas de inflação, balanço de pagamentos, preço de ativos. E é isso que
baseia as nossas decisões. Não importa como o resto evoluir, essas outras coisas só nos influenciam se tiver implicações para essas outras variáveis. Eu sou otimista que tudo que está acontecendo vai ajudar o Brasil no futuro, tanto as reformas quanto ajustes que estamos enfrentando. Na sua apresentação, o senhor falou sobre o progresso alcançado no controle da inflação, principalmente sob a sua direção. O Brasil ainda tem uma inflação relativamente alta, ou melhor, uma meta relativamente alta de 4,5%, a mesma meta desde 2005, e uma meta bastante generosa, uma margem de 1,5 pontos percentuais. É realista esperarmos uma meta mais baixa nos próximos 2 anos, ou talvez com uma redução adicional dessa meta? Qual a sua opinião? A forma como a instituição trabalha é que é tomada uma decisão com relação à meta com 2 anos de antecedência. Esta decisão é tomada em junho. Então, por exemplo, em junho de 2017, tomaremos uma decisão, não o Banco Central, mas o Conselho Monetário tomará uma decisão com relação à meta para 2019. Nós não vamos tomar uma decisão antes disso. Nós vamos avaliar a evolução da inflação, nosso ambiente macroeconômico, e tomaremos uma decisão nesse momento. Se tudo estiver bem, seria uma opção reduzir para 4%? Você sabe que os bancos centrais, quando nós falamos, quando respondemos a esse tipo de pergunta, isso move os mercados. Então, eu não posso responder a sua pergunta diretamente. O que eu posso dizer é que uma decisão será tomada em junho e será tomada no momento apropriado. Podemos falar rapidamente dos riscos fora do Brasil. Qual a sua opinião sobre outro tema polêmico, que são as primeiras medidas da administração americana, e como que a política econômica americana poderá afetar o Brasil? Você acredita que irá beneficiar o Brasil ou o contrário? Bom, há muita incerteza com relação à direção das políticas. E o mundo quer saber qual direção será tomada pela política econômica. Há uma tendência clara. Havia uma tendência clara de globalização, benefícios mútuos a partir do comércio e a incorporação da vasta maioria de populações pobres em mercados emergentes, sendo incorporados à economia de mercado. Estou falando da China, da Índia. Mesmo no Brasil, tivemos milhões de pessoas integrando a nova classe média. Então, também para economias avançadas, nós fomos muito produtivos nas últimas décadas. Então, haverá uma desaceleração disso, e isso afetará decisões de investimento. No Brasil, nós somos menos afetados diretamente. Nosso comércio com Estados Unidos ou com o restante do mundo é relativamente pequeno. Nós queremos aumentar. Nosso papel é aumentar o comércio. Estamos nos movendo na direção oposta, queremos mais comércio, mas qualquer choque
terá impacto limitado diretamente. Mas na economia, se a economia global desacelerar, porque a produtividade será afetada devido à redução do comércio, o Brasil é parte do mundo e será afetado indiretamente. Há questões relacionadas à regulação do sistema financeiro. O mundo precisou despender bastante tempo e esforço em termos de requisitos de liquidez para tornar o sistema financeiro mais seguro e eficiente. Então, se há alguma incerteza com relação à regulação ou desregulação, minha opinião é que tanto o comércio e a regulação continuarão como antes. Mas eu admito que haverá mais incerteza, que há mais incerteza. O Brasil é relativamente resiliente, porque dessa vez nós não temos problemas na balança de pagamento. Nós tínhamos um economista famoso que dizia: você pode ter problemas domésticos, mas o que realmente mata é a balança de pagamentos. Nós não temos esse problema agora, nós temos nossos problemas domésticos que estamos abordando, estamos resolvendo. Acho que estamos meio sem tempo, eu queria abrir para perguntas do público. Creio que há um microfone circulando. Muito obrigado. Muito obrigada. Então, foi uma oportunidade muito boa conversar com o senhor. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Muito obrigado pelo convite. Bem, senhoras e senhores, temos um pequeno atraso da chegada do ministro Henrique Meirelles. Pedimos a todos que permaneçam em seus lugares. Em 5 minutos, é a nossa previsão, retomaremos as atividades com o discurso de encerramento do nosso evento, que será ministrado pelo ministro da Fazenda, Henrique Meirelles. Tá aí, nós acompanhamos a fala do presidente do Banco Central, Ilan Goldfein, na conferência de cidades latino-americanas. A gente vai aguardar a chegada do ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, que vai fazer o discurso de encerramento nesse evento, e podemos voltar a qualquer momento assim que o ministro chegar no evento. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.